Fala aí, meus consagrados, meus compradores de caneta redutora de consumo. Não funciona, tá? Trouxe hoje para vocês um fenômeno. Hilux SW4 Turbo Diesel SRV 2012. Um veículo muito criticado na internet, porque tomba, porque é mal equipada e é cara. Mas no final das contas, vende assim. Vende mais que pãozinho quente. Vende rápido. E quem tem, adora. Quando uma dessa aqui entra na loja, o vendedor já abre aquele sorrisão, vai bater a meta, isso aqui se vende sozinha. Com certeza foi a Associação dos Mecânicos do Brasil que fizeram aí uma propaganda fake news para depreciar esse carro. Ele não dá dinheiro para os mecânicos, esse carro aqui só chega para fazer troca de óleo e pronto, nada mais, vai embora. É um cometa Halley dos mecânicos, mas quando também estraga alguma coisinha, ó, ganha um dinheirinho. Então venham comigo, venham com o Xenão, porque hoje vocês conhecem serão esse tanque sobre rodas, o único carro que tanca o Brasil que estão, por isso que ela vende tanto. No Brasil a gente precisa comprar o carro que não estraga, e esse é um dos carros que aguenta o Brasil. Já deixa o like aí, se inscreva no canal, ative as notificações, porque tem vídeo todo dia, tá, meus consagrados? Nesse vídeo vocês vão saber de pontos positivos, pontos negativos e também alguns probleminhas que essa caminhonete tem. Ah, Toyota não tem problema, Xenão. Esse carro tem sim probleminhas e meu coração fica quente. Meu coração se enche de alegria quando eu falo de probleminhas de Toyota. Primeira coisa, meus consagrados, valor. Essa caminhonete está custando seus 155 mil reais. Ela tá com o mesmo preço da tabela Felipe. Pasmem, né? Loucura total, mesmo preço da tabela Felipe. Geralmente esse carro tá acima da tabela Felipe. E essa aqui, 2012, que parece uma 2015 de tão bem conservada, está disponível na Atlanta Veículos, em casa nova, na T9. Link na descrição para entrar em contato com Atlanta Veículos. O Xenão recomenda. A Hilux SW4 2012 teve grandes mudanças. A primeira mudança está aqui na grade frontal. Ela é bem mais agressiva. Tem também mudanças na lanterna traseira. No interior, ela tem central multimídia com navegação, o que foi uma novidade na época. É uma central bem lerda, bem lenta, mas era uma novidade na época, do modelo 12. E esse modelo 12 também tem controle de estabilidade e de tração para acabar com a piadinha de tomba Lux, mas eu não confio. E uma coisa que é muito importante você saber também, em maio de 2012 eles mudaram a potência do motor e também mudaram o câmbio automático desse carro, tanto da Hilux quanto da SW4, só que o modelo não mudou, para modelo 13, ele permaneceu modelo 12, por isso que é importante você pegar o documento do carro para verificar a potência. Essa aqui, por exemplo, ela é fabricação 12, modelo 12, e no documento já consta 171 cavalos, que é a potência nova depois dessa mudança feita para adequar ela às normas de emissão. E quando essa caminhonete tem 171 cavalos, ela tem o câmbio automático de 5 marchas. E lá no câmbio você vai ver o 4D. Se tiver o 4D, é câmbio de 5 marchas, 171 cavalos. Porque você vai encontrar dessa caminhonete modelo 12 com 163. Essa aqui já é 171 cavalos e 5 marchas. É a melhor versão para você pegar, porque é mais potente, é mais bonita, tem central multimídia. É melhor você gastar mais pegando uma 12 com câmbio de 5 marchas do que uma 2011, que tem menos equipamentos, que não tem o desenho mais bonito, né? Não é exclusivo da Toyota. Muitas marcas fazem isso, fazem alterações mecânicas importantes sem mudar o modelo. Causa confusão na cabeça de geral. Até eu fui pego de surpresa. Agora vamos começar com pontos negativos. Primeiro ponto negativo é que essa unidade é 5 lugares. E as unidades 5 lugares da SW4 tem revenda pior. Geralmente quem compra esse tipo de carro está procurando uma 7 lugares, que leva mais gente, porque tem motor para puxar, esse tipo de coisa. Outro ponto negativo é a lista de equipamentos. Realmente ela não é bem equipada. Ela não tem um ar digital dual zone, por exemplo, não tem memória do banco, o banco do passageiro não é elétrico, não tem um sensor de estacionamento dianteiro, um monte de coisa que ela não tem. Enquanto que um Compass a diesel, por exemplo, mais novo, de 155 mil, tem tudo isso e muito mais. Esse carro não vai te entregar uma lista de equipamentos enorme. Ela realmente é pouco equipada. Na Toyota é assim mesmo. Quanto menos
menos, melhor. Eles são simplistas. Outro ponto criticado nesse carro é o acabamento. O acabamento é todo em plástico duro, igual na Hilux, igual na caminhonete. Ela merecia ter um acabamento ali, um soft touch, né? E que risca com facilidade. Você sempre vai encontrar algum risco. É normal também, né? Carro usado e com plástico no interior. Outro ponto negativo são os freios. Freios de Hilux tem um problema crônico de empeno. Ouvi relatos de disco de freio empenado, de pastilha acabando muito rápido. Isso aí tanto na Hilux quanto na SW4. O freio traseiro, por exemplo, é a tambor. Freio a tambor num carro de 2 toneladas. É. Quando muito carregada, pode acontecer da suspensão ficar muito baixa aqui na traseira e começar a dar aquela batida seca, porque a suspensão chega no fim do curso dela. Isso na traseira quando muito carregada. Isso aí acontece mais na SW4 7 lugares, né? Porque a pessoa coloca 2 bezerros aqui atrás, aí a bicha vai lá para baixo. Como se resolve? Muitos colocam molas de SW4 blindada. Para de abaixar muito. Muitos donos relatam infiltração de poeira num carro que vai pegar o barro, teoricamente, né? No geral é isso. Esse é o motor dela, é o famoso D4D 3.0 turbo diesel, 4 cilindros. É um motor muito famoso, muito reconhecido pela sua durabilidade, pela sua robustez mecânica. Tem gente que prefere esse motor 3.0 do que a atual 2.8. Ele bebe diesel S50, potência 171 cavalos de potência e torque máximo de 36,7 kg/m a 1500 RPM. Ela faz o 0 a 100 em 11,8 segundos. Toma benga de Voyagezão 1.6 da firma. Louco para chegar em casa. É um desempenho normal para essa categoria. A categoria da SW4 é bem distinta, porque ela é uma SUV feita sobre chassis. Ela não é monobloco, como por exemplo um Compass, como por exemplo uma Outlander. A concorrente dela era a Trailblazer, a Mitsubishi Pajero Full, as SUVs feitas sobre chassis, que muitos consideram o SUV raiz, o SUV de verdade. Consumo na cidade, segundo o Inmetro, 9,5 km por litro, com diesel sempre, e na estrada 11,2 km por litro. Mas na vida real é um pouquinho menos, vai fazer 8,5, 9 assim estourando. Mas também, né, olha o tamanho dela. É o consumo ok. Na estrada esses 11 já são possíveis, andando de boa, até porque tem que andar de boa para não capotar. Agora os pontos positivos vocês já sabem. Robustez mecânica. Ela é muito robusta de mecânica, dificilmente estraga. A revenda dela é ótima. Esse carro aqui é praticamente dinheiro na mão. O espaço interno dela também é muito bom para levar sua família para viajar. Porta-malas com 500 litros de capacidade, é bem grande, acomoda suas malas. É um SUV também bem confortável, super alto. Nossa, ela é muito alta. Passa por cima de tudo, meu consagrado, principalmente dos choraboy. A suspensão também aguenta o tranco. Por isso que quem mora em zona rural, quando ganha um dinheirinho, lança a SW4, lança ela. Leva a família inteira com conforto, dá pra viajar pra tudo que é canto, sem medo. Dá pra andar a estrada de chão sem medo. Dá pra usar na cidade tranquilo, oprimindo a galera na cidade. Dá pra fazer tudo com ela, né? Tem lugar, cara, principalmente mais para o interior, zona rural. Isso aqui é igual o Gol. É só mato e SW4. Se o cara aparece lá com uma Amarok, ele já olha estranho. O que tá acontecendo com você, cara? Você tá bem? Aconteceu com você que você tá de Amarok? Aconteceu alguma coisa em casa? O que manda é isso aqui. É gado, é Nelore e SW4. Agora eu vou mostrar pra vocês os detalhes internos dela e depois a gente dá uma voltinha rápida. Vai ser muito rápido, porque ela não tem nada, né? Tem nada. Alerta de Xenão. Abaixe o volume. Xenão, meu consagrado. Xenão. Olha o farolzão dela de projetor com o Xenão. Aqui vem a lâmpada do farol alto. Farol de neblina. Tem o lavador de Xenão. Olha a altura desse SUV. Ela é bem alta, né, cara? Bem alta. Aqui tem a entradazinha. Muito bonita, né? O barulho dela também é bonito. É um carro a diesel com um barulho bonito. Até o motor de partida tem um barulho bonito nela. Aqui a rodinha. Aro 17, pneu de medida 26565, é quase um cachorro, sabe aqueles fila brasileiro? Pois é. Inclusive eu conheço um fila brasileiro que tem o nome de pneu, cara. Olha que nome sensacional pro cachorro, pneu. Tem repetidor de seta aqui, tem esse estribo para facilitar os homens de 1,70m a entrar na SW4.
Tanque de combustível, 80 litros. Autonomia top. Lanterna traseira, parece daquele Alteza da Toyota. Já viu o Alteza da Toyota? Tem o Toyota SW4 aqui. Tem um Xenonzinho na placa. 3.0 D4D. Ela é bonita de traseira, né? Bem bonita. Porta-malas com 500 litros de capacidade. Não tem aqui os últimos lugares, né? Uma coisa ruim da SW4 7 lugares é porque os bancos, eles ficam aqui nessa parte de cima, quando você rebate eles. E aí ocupa espaço do porta-malas. Nas 5 lugares não tem esse problema. Você tem um porta-malas amplo. Mas olha isso. Eles esqueceram o puxador e também a saída de ventilação. Tá bem aqui, cara. Doido, né? Sinistro. E a iluminação traseira. Tudo isso permanece. Só não vem o mais importante, que são os lugares. Até o porta-copo tá aqui. Puxador. Fechou. Acabamento da porta. Ó. Plástico duro. Aqui tem um couro sintético. Material imitando madeira. 4 vidros elétricos, mas somente o do motorista tem função one touch, que é um toque para subir e um toque para descer. Porta-objetos, porta-copo. Banco do motorista tem ajuste eletrônico de altura, mas não tem ajuste aqui de lombar. Os bancos financiam também. Não tem uma aba lateral muito bacana, né, para te segurar nas curvas. Esse é o volante. Ele tem comandos de som aqui na esquerda, comando de telefonia. E aqui na direita, o dispositivo, display, quer dizer, display. O display aparece nessa telinha central. Aí tem o consumo médio, tem velocidade média, horário, autonomia do carro, direção, temperatura externa. Esse consumo de 3 por litro aí tá errado, tá, cara? É porque o carro fica parado, aí fica com esse consumo. E consumo instantâneo. E tem também aí o reloginho, para você nunca perder as horas. Aparece tudo aqui no meio do carro, não aparece no cluster. Aqui no cluster tem o velocímetro, marcando até 200 por hora, mentira. Na esquerda tem conta-giros, na direita tem a marcha que o carro está engatado, temperatura do carro e nível do combustível. O odômetro total, 144 mil km. Esse carro aqui está na quilometragem ideal mesmo. Se tiver abaixo disso, até estranho. Essa iluminação mais clara, azulada, também veio no modelo 12, tá? Aqui no painel de instrumentos. Atrás do volante tem o comando do piloto automático. Aqui na chave de farol, ele tem a função de farol automático. Vai ligar automaticamente quando escurecer. Retrovisores elétricos, botão do rebatimento do retrovisor, aí ele fecha para ninguém levar o seu retrovisor embora quando você estaciona. Aqui é o botão do esguicho para limpar o chanão. E esse botãozinho aqui é a iluminação do painel. Abertura do capô, abertura do bocal do combustível. O volante não tem ajuste de profundidade, é só ajuste de altura. E isso atrapalha um pouco. Olha a visibilidade frontal. Visibilidade frontal boa, capôzão enorme, né? Fica aparecendo ali entrada de ar. Aqui a central multimídia super lenta. Nossa, isso aqui é lenta, viu? Mais lenta que Android. Tem a navegação, né? Tem também Bluetooth, tem entrada USB, tem CD, mas não tem espelhamento. Naquela época não era normal ter espelhamento. Essa central aqui, multimídia, naquela época era boa para a época, mas o ruim era só essa lentidão dela. Do ar-condicionado digital, somente uma zona. Aqui embaixo tem entrada USB e entrada auxiliar para o som. Saída 12 volts, saída 12 volts com acendedor de palheiros. Aqui é para desligar o controle de estabilidade, não faça isso. E aqui é o botãozinho para ativar a ventilação traseira. Aqui tá a manopla da seleção da tração. No H é tração traseira, HL tração 4x4, somente para terrenos de pouca aderência, barro, lama, areia. 4x4 dela não é para andar no asfalto. Se andar no 4x4 no asfalto, vai estragar. Tem também o N, que é o neutro para acoplar a máquina. E lá no final é o LL, tá? LL reduzida, para você varar o rio, para você desatolar um caminhão FH400, sei lá. Essa é a manopla do câmbio de 5 marchas automático. Aqui tem um material que lembra madeira, mas não é madeira. Posição R de rapidão ou ré, com câmera de ré. Posição N de neutro, D de drive, 5 marchas. Posição 4, o carro vai até a quarta marcha. Posição 3, ele vai até a terceira marcha. Posição 2, somente até a segunda marcha. E posição L, somente a primeira. Pelo amor de Deus, vai pegar a estrada? D, tá? Olha lá, D. D. Apoiozão de braço enorme com porta PT, né? Tome cuidado, hein? Dono de Hilux sempre tá maquinado. Grandão, tem porta-copos, porta-objetos aqui, porta-luvas, sem descida triunfal, bate seco, tem como trancar o porta-luvas, não tem iluminação também. Ó, plástico duro, acabamento, plástico duro.
plástico duro. Aqui em cima tem porta-óculos, iluminação, sem xenão. Não tem espelho para o motorista, meu Deus do céu. Só tem espelhinho para o passageiro. Retrovisor interno, fotocrômico, para o farol do Palio desregulado não te cegar. E os PQPs fixos. E tem também esse PQP aqui para ajudar a galera de 1,70m a subir. Ela tem airbag de cortina somente para os ocupantes da frente. Passageiro de trás nem a gente. É só para passageiro da frente o airbag de cortina. Tem airbag lateral e airbags frontais. Mais detalhes em madeira, tá? No volante também tem esse detalhe. Madeira não, é madeira fake. Aqui também no painel, madeira fake. Porta traseira também em plástico duro. Plástico duro, material sintético e madeira fake também. Esses são os bancos traseiros. O bacana aqui é que tem como reclinar o banco. Tem como deixar ele mais para baixo, mais inclinado ou mais reto. Olha a inclinação máxima que vai o banco traseiro. Dá até para deitar, né? Essa alavanca de baixo é para rebater o banco, para ele dar esse duplo twist carpado. E aí aumentar bastante o espaço do porta-malas. Colocar aqui uma cama, né? Colocar um colchãozão para fazer mais um catarrento. Esse é o espaço traseiro muito bom. O joelho do Xenão não fica encostando, mas o ruim é que o joelho fica bem alto, fica um pouco desconfortável para viagens longas. O espaço lateral é muito bom, túnel central baixo, espaço lateral bom, apoio de braço sem porta-copos, apoio de braço simples, não tem apoio de cabeça central, não tem cinto de três pontos também para o passageiro do meio nem a gente, coitado. Tem a ventilação traseira na cara, tá? Não é gela saco, é gela cara. Aí vai esfriando a cabeça da criança, ela fica resfriada. Acabou a viagem. Tem aqui dois revisteiros e pronto. A chave dela, bem simples, não é canivete. Tranca, destranca e espanta a noia. Nossa senhora! Ah, acabou com o meu ouvido. Meu timbre não tá assim, ó. Vou ouvir mais nada. Não rebate o retrovisor quando você tranca, hein? Eu só esqueci de falar pra vocês, meus consagrados, que esse interior claro dela vem de série na SRV. Convenhamos, fica muito bonito. Aqui tá difícil de sair. Eita, nós. Carro demais. Ô, Goiânia que tem carro, viu? Meu Deus do céu. Sai aqui. Ó. Ela é alta, né, gente? Nossa senhora, é o seco. Ó o barulhão dela. Ela faz um barulho bonito. Mas esse barulho invade bastante a cabine, né? Na rotatória. Não! A quarta saída. Quem ligou isso, pelo amor de Deus? Não, o GPS aqui tá mais desatualizado que iPhone 6. Vou desligar a central multimídia aqui, porque senão eu não consigo dirigir, gente. Não consigo. Ela é muito alta, cara. É alta demais. Parece que você tá assim no primeiro andar. Parece que você tá num camarote, se ferrando nesse solzão quente. O desempenho dela é esse. Bem próximo das demais caminhonetes a diesel, por exemplo. Se você tem uma caminhonete a diesel, vai ver que o desempenho dessa aqui é bem próximo para um carro desse tamanho. Conforto que é bacana, cara. Ela é muito confortável, absorve muito bem o asfalto lunar do Brasil. Parece que você tá andando sobre um colchão, aqueles colchão de água, sabe? Faz assim, desse jeito. O isolamento acústico é bom, mas o isolamento do motor, do barulho do motor, não é muito bom. Você escuta muito barulho do motor, principalmente quando você pisa, ó. Olha o barulhão do motor. Aí você escuta mesmo. A direção é um pouco pesada para um carro desse tamanho. É um pouco pesada, assim. A direção é um pouco pesada, é uma direção hidráulica. A visibilidade é boa, ó, visibilidade boa aqui da frente. A coluna A não é grossa, não atrapalha a sua visibilidade. Os retrovisores são enormes, enormes os retrovisores. Olha isso, o tamanhozão. É uma televisão, quase. Mas vou te falar, viu? Muito confortável, cara. Muito confortável, desempenho bom, satisfatório. Eita! Que é isso, meu consagrado? O mototáxi ali tá mais doido que o Batman. É por isso que muitas pessoas compram o SW4. Na cidade é de boa de andar, né? Apesar do tamanho. O tamanho é um empecilho. Mas é só você ficar no meio da faixa, travando todo mundo e pronto, né? Como todos os donos de SW4 fazem. Dirige aí no meio da pista e pronto, vai embora. Ninguém vai reclamar com você. Porque dono de caminhonete, de SW4, esse tipo de carro, ninguém fala mal, né? Ninguém reclama. E tem conforto, tem ar-condicionado gelando bom, tem altura. Olha a altura desse carro. Nossa, tem muita gente que tem medo de dirigir em cidade e recorre a um carro desse tamanho para se sentir mais seguro, para se sentir imponente, seguro. E aí perde o medo de dirigir. Perde mesmo, tá andando num tanque. Aí perde o medo de dirigir mesmo. Olha isso, passa por cima de tudo, olha isso, cara. É um apartamento sobre rodas isso aqui. Não, eu andaria com esse carro na cidade o dia inteiro. Fácil, fácil, fácil. Ninguém me corta num carro desse aqui, ninguém.
Ó, todo mundo respeita, respeita o pare, respeita a minha preferência, respeita mesmo, quer bater num trem desse tamanho? Eu teria uma caminhonete dessa pra andar na cidade. Não, teria não, gente, brincadeira. Mas eu entendo quem compra, eu entendo. É um carro super versátil, que dá pra você fazer tudo com esse carro. E pra qualquer lugar, literalmente. Por isso que eu super entendo quem compra uma SW4. Mas eu não compraria, eu não compraria. Eu, Xenão, não compraria. Eu compraria um Compass Diesel, muito mais novo, mais completo, mais econômico, mais forte. Mais tudo, né? Só a direção que é um pouquinho dura mesmo. Um pouquinho dura essa direção. E é isso aí, meus consagrados, considerateas. Espero que vocês tenham gostado. Nação considerado. Meus xenonzeiros, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu sou Hugo Borges, o famoso Xenão. E até a próxima. Que o Xenão ilumine a vida de vocês. Falou, um beijo na bunda e até segunda.